droides da Operação Cinzas foram entregues ao Almirante Versio. Nossa próxima missão também é importante. Inferno tem autorização para acessar um dos observatórios secretos do Imperador no planeta Pílio. Ele contém artefatos que os nossos inimigos podem usar contra a galáxia. O observatório é protegido por um sistema de defesa mental. Agente Meeko, você tem conhecimento técnico para desativá-lo. Pegue o que precisar para a expedição. Localize e destrua o observatório. Coisa especial nesse lugar. Você fica aqui, R2. Os sensores deles devem ter nos captado. Vou ficar bem, R2. Você fica aqui, certo? Parece que o Império também está procurando por algo. Vem os reforços. Não era isso que eu queria. Tem alguma coisa lá embaixo. Algo não natural. Foi isso que me chamou? Talvez tenha sido algo mais. Parece que eu não sou o único que gostaria que o Império estivesse aqui.
Olá! Olá, tem alguém ouvindo? Quem é você? Eu ouvi você chamando. Parecia que precisava de ajuda. É, eu preciso. Acho que consegue me tirar daqui? Não se mexe. Eu sei quem você é. Por que você me ajudou? Porque você pediu. Não. Isso não vai servir. Isso vai! Não, espera! Ouvi milhares de histórias sobre os Jedi. Morria de medo quando criança em Carson, mas você... É mesmo. Precisamos trabalhar juntos se quisermos sair daqui. Você está procurando alguma coisa. Eu também. Parece que a força nos uniu. Ah, mas que sorte! Isso não depende só da sorte. Certo. A força. Foi com ela que você passou pelos meus homens ou com esse sabre de luz? Me desculpe. Foi o que eu pensei. Então, por que eu ainda estou vivo? Eles não me deram escolha. Você deu. Cobre e eu cubro você. Não tenho muita escolha. Mas também. Por que essas coisas estão nos atacando? Elas estão furiosas. Estamos invadindo a casa delas. Aquele âmbar é como concreto. Endurece praticamente ao contato. Ele quebra ao contato também. Está aqui. Estamos nos aproximando do Observatório do Imperador. Então é para isso que você está aqui. Não se preocupe. Estou aqui para destruir. Liberar o terminal. Como vai? Melhor. Sistema de defesa ativado. A contagem foi iniciada. Seu sistema de defesa está incomodando a falta. Acho que estamos acordando os insetos. Vou segurá-los. Continue trabalhando. Mais deles!
irritados. Dois, temos sorte. Estiver atrás dessa porta, esses insetos não gostam. Não tem nada nessa coisa. Como é que eu vou entrar? Com a chave. Por que o Imperador tem uma câmara que só pode ser aberta com a força? O que você acha? Está dizendo que o homem que destruiu a Ordem Jedi era um deles? Não. Só que você tinha medo das coisas erradas quando era uma criança em Coruscant. Não tem nada perigoso aqui. O Imperador está protegendo? Lixo. Isso aqui não vale nada. Nem tudo. O que é aquilo? Eu queria guardar essa bússola, se não se importa. Minha missão é destruir esse lugar. Por que te deixaria fazer isso? Porque eu pedi. Eu agradeço. E não vou impedir você de destruir essa câmara. Mas você não acha que o Império já causou danos demais em mundos inocentes? Ainda bem que eles colocaram juntos, Dela. E o que acontece agora? Nós dois seguimos caminhos diferentes e fingimos que isso nunca aconteceu? Não acho que você possa. Ainda existe conflito em você. É claro que existe conflito em mim. Eu não sou cego.
Eu sei do que o Império é capaz, mas... E o que mais? Uma escolha. A rebelião? Não. A escolha de ser melhor. Que a força esteja com você.